الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir, hoje vamos iniciar a partir do versículo 31 de Surat Al-A'raf. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adam, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Innahu la yuhibbul musrifin. Este versículo faz parte do conjunto dos versículos que já passaram, os versículos anteriores, que são uma espécie de comentários depois da passagem que foi revelada em relação à criação de Adam alayhi salam, de Hawa, e aquela, digamos, aquele conflito todo que se gerou entre Iblis e Adam, exatamente por causa da desobediência de Iblis. Então há aqui chamadas de atenção para os filhos de Adam. Vimos algumas dessas chamadas de atenção e aqui vem uma outra recomendação: Ya bani Adam, ó filhos de Adão, khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Aqui há uma ordem clara, uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala para cada um de nós, para cada um dos filhos de Adam. Esta ordem resume-se na questão de mostrar gratidão para com os favores de Allah, usando a melhor roupa quando nos dirigimos a Allah em oração. Khudhu zinatakum. A palavra zina é adorno, é o ornamento, aquilo que nos deixa mais bonitos, mais elegantes, mais asseados. Tem que haver esta preocupação por parte de todo muçulmano quando vai à mesquita procurar apresentar-se da melhor forma. Nesse sentido, o Nabi sallallahu alaihi wasallam recomendava que ninguém deve rejeitar um perfume que lhe for presenteado. Então, o muçulmano tem que procurar qualquer forma, mas de cheirar bem, de se vestir bem, principalmente quando vai à mesquita. Quer dizer, não pode ir para a mesquita desmazelado e vestir-se bem quando vai para outros programas. É verdade que nos outros programas também não vamos desmazelados. Porque, sabem, estimados irmãos, o vestuário, a indumentária, condiz muito com a própria pessoa. Às vezes nós podemos nos menosprezar a nós mesmos. Olha, vejam só, cheguei ali naquele meio, mas não fui respeitado. As pessoas não me respeitavam por causa da minha roupa. A questão não é roupa de marca. A questão é saber vestir. Sempre procurar manter a roupa limpa. A pessoa sai de casa com a camisa toda desbotoada, a camisa toda, quer dizer, nem foi engomada, nem lavada, diz que vai ao masjid, porque é na ótica dele, assim ele torna-se mais humilde aos olhos de Allah. Não, é preciso não confundir humildade com falta de higiene, não é? Nós já explicamos isto. Portanto, o que Allah quer aqui é que todo muçulmano, quando vai, principalmente para a oração, ele vai ao encontro de Allah, vai se encontrar com o seu Criador. Então tem que se apresentar, não é? da melhor forma. Mas este versículo foi revelado no contexto da tradição árabe, que explicamos anteriormente, que eles, quando fossem fazer Hajj, então tinham essas superstições de que não podiam fazer Hajj com a mesma roupa com a qual desobedeceram a Allah. Então
tinham que pedir emprestado ou alugar, ou então faziam hajj pelados, as mulheres de noite e os homens de dia. Então aqui Allah ordena, diz, olha, isso não tem nada a ver com taqwa. خذوا زينتكم عند كل مسجد. Levem o vosso adorno. Veja só, Allah não disse aqui خذوا ثيابكم, levem o vosso vestuário, a vossa vestimenta quando vão à mesquita. Não está a dizer olha para se vestirem, não. Está a dizer خذوا زينتكم, tomem os vossos adornos. Isto, aquela roupa bonita, quando você veste, você sente dignidade também. É isto que o Islã quer. عند كل مسجد وَكُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا, comam e bebam, mas não excedais. Portanto, há uma outra ordem aqui clara, de comermos e de bebermos, mas sem exceder. Aqui eu gostaria de trazer aqui uma passagem relativamente a este versículo 31. Conta-se que Harun al-Rashid, certa vez, ele tinha um médico. Harun al-Rashid tinha um médico cristão. E era um médico conhecedor da sua profissão. Então, certa vez, aquele médico disse aos álimos, no corte de Harun al-Rashid, diz, لَيْسَ فِي كِتَابِكُمْ مِنْ عِلْمِ الطِّبِّ شَيْءٌ وَلِعِلْمُ عِلْمَانِ. Quer dizer, no vosso livro não há nada sobre a medicina. E o conhecimento divide-se em duas partes. Ilmul abdan wa ilmul adyan. Um é o conhecimento dos corpos, isto é, da medicina, para curar as doenças e tudo mais. Wa ilmul adyan. E outro é o conhecimento das religiões. Então, e no vosso livro, que é o Coran, não há nada relativamente à medicina. فقال له العالم. Então o alim respondeu ao médico, o cristão, diz: قد جمع الله تعالى الطب كله في نصف آية. Saiba que Allah resumiu toda a ciência da medicina em metade de versículo. Resumiu toda a ciência da medicina apenas numa parte, não é num versículo inteiro. Metade de versículo. Então o médico pergunta: O Amahia, qual é esse versículo? Ele diz: É a palavra de Allah que diz no Surat al-Araf: Wakulu, washrabu, wala tusrifu. Comam e bebam, mas não excedam. Aqui Allah resumiu toda a medicina. Quando nós vamos ao médico, o que o médico nos diz? Deixa de comer isto, não coma isto. Reduza isto, não sei, tem falta, não sei, de ferro. E isto tudo deriva do descontrolo que nós temos em relação aos alimentos. Às vezes nós comemos, parece que estamos a materializar aquilo que se diz, que vive para comer, quer dizer, não come para viver. Queremos tantas misturas. Então, ele respondeu-lhe assim. Então o médico diz assim: وَلَا يُؤْثَرُ عَلْ رَسُولِكُمْ شَيْءٌ فِي الطِّبِّ. E o vosso mensageiro não falou nada acerca da medicina. فَقَالَ الْعَالِمُ. Então o alim respondeu: قَدْ جَمَعَ رَسُولُنَا الطِّبَّ فِي أَلْفَاظٍ يَسِيرَةٍ. O nosso profeta também resumiu toda a ciência da medicina em poucas palavras, em palavras concisas. قَالْ وَمَا هِيَ. E quais são? Então ele respondeu, disse assim: مَا مَلَأَ ابْنُ آدَمَ وِعَاءً شَرًّا مِنْ بَطْنِهِ. O ser humano jamais encheu um recipiente pior e grave para ele do que o seu próprio estômago. بِحَسَبِ ابْنِ آدَمَ لُقَيْمَاتٍ يُقِمْنَ سُلْبًا. Quer dizer, basta ao ser humano, não é, pouca comida para manter a vida. Então, se é que realmente tem que comer, então o Nabi dá-nos uma outra indicação. فَثُلُثٌ لِطُعَامِهِ وَثُلُثٌ لِشَرَابِهِ
Então deve deixar, quer dizer, um terço para comida, um terço para água e um terço para respirar. Entretanto, há pessoas que levam os dois terços da água e da respiração, juntam ao terço da comida. Então, como é que vai respirar? Diz que não pode perder nada. Então, este é o nosso problema. O homem vive só para comer. Não é por acaso que, quer dizer, na questão da comida, as pessoas chegam até a vender o próprio dinho. Então, aqui, este médico, quando ouviu estas palavras do álimo, disse assim: Ma taraka kitabukum wa la nabiyukum lijalinus tibban. O vosso livro e o vosso mensageiro não deixaram nenhum, quer dizer, nenhum conhecimento sobre a ciência, não deixaram nada para Galileu. Não deixaram. Então, se Allah subhanahu wa ta'ala diz: Wakulu, comam, washrabu, bebam, wala tusrifu, mas não excedam. Estimados irmãos, nós estamos às portas de Ramadã, os muçulmanos vão exceder. Contrariam este versículo. Allah está a dizer: comam e bebam, mas não excedam. Os muçulmanos dizem que Allah, nós comemos e bebemos, mas excedemos no Ramadã. Não estamos a cumprir com o que Allah diz. Então, quando termina Ramadã e viemos já com as doenças, começamos a fazer duã. Eu já fiz duã, até agora Allah não aceitou meu duã. Fui ao médico, disse para reduzir isso, agora vou comer o quê? Não, mas Allah já tinha te dado o remédio. Não exceder. Se encontra variedades de pratos. E quando aproxima Ramadã, o que é que acontece? A preocupação não é de fazer um plano. Olha, neste mês de Ramadã vou decorar este surat, ou vou aprender este du'a, ou vou aprender, não sei, este mas'ala do fiqh, vou aprender. Não, a preocupação das pessoas. Então, irmã, já comprou farinha de badia? Já comprou, não sei, aletria? Já comprou amêndoas? Já tanta coisa para Ramadã. Então, a orientação de Allah é esta: Wakulu washrabu, comam e bebam. Wala tusrifu, mas não excedam. Innahu la yuhibbul musrifin. Esta parte é pior. Allah está a dizer que não excedam. Logo a seguir diz: Ele não gosta daqueles que excedam. Então, se Allah não gosta daqueles que excedem, daqueles que excedem, não é? Exageram em tudo isto, por que é que nós vamos nos colocar na lista daqueles de quem Allah não gosta? Principalmente no mês de Ramadã. Allah está a dizer que não gosta daqueles que exageram. E nós exageramos. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Isso também vem no contexto da proibição dos árabes. A tradição árabe proibia certos alimentos, proibia certos vestuários. Então Allah diz: قل, pergunta-lhes, من حرم زينة الله. Quem foi que tornou ilícito o adorno que Allah fez descer para os seus servos? Akhraja li'ibadihi. Allah trouxe para os seus servos. O vestir bem é uma dádiva de Allah. Wat-tayyibat min ar-rizq. E os bons alimentos, alimentos lícitos. Quem foi que proibiu? A propósito disto, estimados irmãos, devemos prestar atenção para um pormenor. É verdade que o muçulmano, em tudo que faz, preocupa-se com a questão do halal e haram. E, alhamdulillah, temos irmãos também que empenham-se muito nesta área, no sentido de alertar os outros muçulmanos acerca de certos alimentos que vêm por aí, chocolate, não sei o que é por aí. E eles alertam-nos de vez em quando que, olha, este produto é haram, este produto contém uma substância ilícita, então não consumam. Mas, apesar dessa preocupação, estimados irmãos, nós temos que ter certeza daquilo que estamos a dizer. Esta questão de dizer que isto é haram não deve se basear em especulação. Não deve se basear. Porque, sabem, estimados irmãos, se comer o ilícito é haram,
forjar mentiras contra Allah é muito mais haram do que o alimento. Porque quando você diz que, olha, este alimento é haram e não tens certeza, não tens provas, você está a dizer que Allah tornou haram algo que tu próprio não tens certeza. Então, com que base você vai tornar haram para as pessoas? Às vezes, as pessoas dizem, olha, chocolate tal é haram. E você pergunta à pessoa, é haram por quê? Diz que, bem, não tenho certeza, mas talvez. Meus irmãos, o dini de Allah não se baseia em talvez. Ou é haram ou não é. Vem outro e diz que não, é que eu ouvi alguém, alguém num país aí, disse que lá é haram. Diz, mas onde é que está a certeza nisto? Allah criou tudo lícito para nós. O haram é aquele que Allah torna haram. Então não vamos haramizar agora tudo que nos apetece. Para chegar a essa conclusão que isto é haram. E depois, também queremos aproveitar e pedir muitos irmãos que se empenham nisto, em explicar isto é haram, aquilo é halal, tudo. É preciso também às vezes esclarecer os critérios que usaram até chegar a essa conclusão. Porque o mais caricato é você encontrar um muçulmano que está a vender um produto e quando você vai comprar, diz assim, olha, meu irmão, não compra isto, na loja dele, não compra isto, é haram. É haram. Tá? Se é haram, por que você está a vender? Diz que não, eu não vendo para muçulmanos, vendo para os não muçulmanos. É isto que o Islam nos ensina. Allah, quando torna algo haram, torna-se haram tanto para muçulmano como para não muçulmano. Aquilo que Allah não quer que você consoma, também não podes vender mesmo a um não muçulmano. Porque são todas criaturas de Allah. Então, se é haram, remova da sua loja. Agora, não é dizer que, olha, esta sopa aqui é haram, não posso te vender, meu irmão muçulmano. Sou eu que guardei aqui para vender ao não muçulmano. Quer dizer, esta forma não é típica do muçulmano. Ou é haram, você então não consome, não vende, não oferece. O haram é para ser destruído. Agora, nós às vezes criamos imagens, quer dizer, tão caricatas, dizer que, olha, eu não posso levar isso para a minha casa porque é haram, mas posso oferecer ao meu vizinho. Você vai oferecer ao seu vizinho algo haram? Então, chamo a atenção porque isto acontece muito. Entramos nas lojas dos nossos irmãos muçulmanos e encontramos estas figuras tão caricatas assim, que a pessoa fica sem saber, afinal de contas, qual é o dino que ele está a seguir. Então, Allah trouxe isto tudo para o nosso adorno, tanto o vestuário como os alimentos. E nos vestuários também. A forma se há, estimados irmãos, de saber vestir, há coisas que o muçulmano tem que evitar. Às vezes você encontra muçulmanos com camisetas com crucifixo, entra na mesquita, ou mesmo que não, depois quando chega na mesquita, vira a camisola. Vira aquilo, porque está a entrar na mesquita, mas depois de sair, volta, já é normal, tem ali o crucifixo, ou tem cantores com tatuagens, tudo. Isso, quer dizer, compromete a dignidade do muçulmano. Tem que saber vestir. E aqui, naturalmente, também entra o que nós sempre temos estado aqui a falar, a questão dos cortes. Corte do cabelo. Ou rapa todo o cabelo, ou diminui todo, ou deixa todo. Agora, aqueles formatos estranhos que andamos aí a fazer, né? E o mais caricato nesta história toda, é que às vezes encontramos crianças de 2, 3 anos com esse tipo de cortes. A criança não tem culpa, foi induzida, porque é o pai, é a mãe que leva ao barbeiro. Diz que não, corta meu filho assim. Então a criança cresce a saber que se meu pai foi ele quem me levou, então significa que isto é legal. Agora, de repente, o Maulana vai lhe dizer que, olha, não, esse corte aí não pode. Para um muçulmano não pode. Mas como não pode? Se meu pai ainda foi lá, pagou, cortou-me assim.
Então, às vezes nós induzimos os nossos filhos a esses erros. E no lugar de ensinarmos nosso filho, queremos atacar já o ânimo. Queremos atacar o ânimo. Não pode, não está certo. قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Diga-lhes que esses adornos, tanto dos vestuários, dos alimentos, Allah declara aqui, قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا. Diz que isso pertence, Allah criou para aqueles que creem na vida terrena, خَالِصَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ, mas será uma exclusividade para eles no dia do juízo final. Se aqui no dunya as boas coisas nós partilhamos que até com aqueles que não acreditam em Allah, no dia do juízo final, no Akhira, essas coisas serão exclusivas aos crentes. Por quê? Porque aqueles que não seguiram as orientações de Allah e saíram deste mundo a si mesmo, então eles não obterão essa recompensa. كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمِ يَعْلَمُونَ. Dessa forma, nós detalhamos os versículos para o povo que sabe. Agora, o que Allah proibiu não foi isto. O que Allah proibiu foi outra coisa. A verdade, estimados irmãos, a roupa, a vestimenta, também acompanha a cultura de cada povo. Acompanha a cultura de cada povo. Portanto, isso não é pecado nenhum nós também imitarmos no vestuário outras culturas, exceto as questões ligadas à crença, à religião. Não podemos. Por exemplo, um cardeal tem uma forma de vestir, um papa tem uma forma de vestir, uma forma específica, e distingue-se através disso. Quer dizer, aquele tipo de vestuário que distingue uma certa congregação religiosa, nós não podemos imitar. Agora, naquilo que é comum, toda a gente usa, aí já não há problema nenhum. Não há problema, estamos a colocar esta coisa, porque até hoje ainda temos superstições na cabeça. Há muçulmanos que pensam que calça e camisa é haram, é coisa do Ocidente. E jubô é coisa islâmica. Esquecem-se que até no mundo árabe, há não muçulmanos que põem jubô, até jubôs mais bonitos. E se aqueles vêm para aqui, obviamente nós vamos dar salam, até convidamos para dar um baiano na mesquita, quando na verdade nem sequer muçulmano é. Então, a vestimenta não é o critério de distinguir a religião. Há certas vestimentas que distinguem, sim, isso nós não podemos fazer. Mas aquilo que é comum, que toda a gente usa, não tem problema nenhum. Então, o que Allah proibiu, na verdade, e que tem que ser a nossa preocupação, é قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ. O meu Senhor proibiu al-fawahisha, tudo quanto é obscenidade. مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Tanto a obscenidade manifesta, como a obscenidade oculta. وَالْإِثْمَ, o pecado. وَالْبَغْيَ, a transgressão. Al-ithma é o pecado que a pessoa comete. Al-baghyu é a transgressão, isto é, aquilo que a pessoa comete de ilícito contra o outro. Al-baghyu. Bighayri al-haq, sem a verdade. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. E atribuírem a Allah parceiros dos quais Allah não vos investiu de autoridade. Então também isto é pecado. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. E proferirem acerca de Allah aquilo de que não sabem. Quer dizer que Allah disse isto quando não se tem certeza que Allah disse. Allah proibiu isto quando não se tem certeza que Allah proibiu. Então isto nós não podemos fazer. E vamos parar aqui no versículo 34, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٍ. E a cada povo, a cada geração tem um tempo prefixado. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Quando chegar aquele tempo prefixado, então ninguém será tolerado, nem mais uma hora, nem menos uma hora.
Cada um de nós tem um tempo de vida. Quando chega aquele momento, Allah lê. Assim como os indivíduos morrem, as gerações também morrem. Hoje, quando olhamos para a geração dos nossos pais, ficaram poucos. A geração dos nossos avós, ficaram ainda muito mais poucos. E, quer dizer, é esta a nossa geração. E daqui a pouco nós também vamos passando. Virá a geração dos nossos filhos, depois a geração dos nossos netos. Quer dizer, nós estamos a caminhar. E a verdade é que as pessoas não se dão conta disto. Tentamos negar a morte, mas todos os dias estamos a ver as pessoas a morrerem. É um caminho irreversível, sentido único. Nunca ninguém já voltou. Ninguém volta. Só nós estamos a ir. Talvez seja por essa razão, quando aquele homem veio ter, vinha, ia para o Iraque, e chegou lá na região e só queria chegar à povoação. E encontrou o Imam Ibrahim ibn Adham. E disse: olha, aina al-amaru fi hadha al-balad ya sheikh? Velho, ou ancião, onde é que é a povoação nesta terra? Ele disse: siga-me. Então o homem foi seguindo e conduziu-lhe ao cemitério. Diz que a povoação é aqui. Ele disse: olha, estás a gozar comigo? Eu quero chegar à povoação, você está a me conduzir ao cemitério? Ninguém está aqui vivo. Diz que sim, meu irmão, a povoação é aqui, porque todos aqueles que estão lá na povoação virão para aqui, mas ninguém sai daqui a voltar para lá. Portanto, a povoação é aqui. Nós, quando passamos pelo cemitério, temos que ter isto em mente, que olha, mais tempo, menos tempo, vou parar ali. Esta vida é passageira. Então temos que aproveitar aqui o tempo para tentarmos levar aquilo que vai nos ajudar, inshallah ta'ala, no akhirah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.